Brabitamente. E aí, Brabitos, bora aqui, bora pra mais uma corridinha, rapaz. Criada por quem? Douglas. Eu já tô com o chapeludo aqui, rapaz. Então, já deixa o like, Brabito. É o chapéu do like, mano. Então, deixa o like, Brabito aqui, rapaz. Vamos lá, mano. Tô jogando com o Lipão aqui. Obrigado a todo mundo que tá jogando aí. Um big beijo. Minha avó de Fusca. Olha os Fusca indo pra vala ali. Olha que bonitinho, mano. Um monte de Fusca junto, né, galera? E muito obrigado a todo mundo que tá aí. É, no vídeo de hoje, já deixei like, Brabito, né? A meta é. Um like. Vamos lá, galera. Ih, rapaz. Nossa senhora. Galera, essa corrida é muito sensacional, mano. É a corrida do buraco negro, mano. Minha avó de Fusca, rapaz. Olha o Muay Thai dos papi, mano. Um granolo. Segura, meu. Retardado. Aqui, ó. Vou mandar um Muay Thai. Confia, galera. Ai, ai. Vou até frear aqui, mano. Minha avó de Fusca. Não, não vou cair de novo, não. De novo, mano. Agora vai, rapaz. 15 anos de curso, mano. Vou até mais pro lado direito aqui, né, mano? Confia. Agora vai, rapaz. Confia. Aí, velho. 15 anos de curso, mano. Agora a gente vai ter um alvo muito top, mano. A gente vai passar dentro de um tubo muito maluco. Louco. Vamos lá, rapaz. Olha os tubão que bonito, né, mano? Esse é o maior tubo do jogo, galera. Vamos lá, rapaz. Tem um alvo ali, mano. Ó, bem ali. Vamos mandar o tufão, rapaz. Vamos lá, passar de primeira, hein? Confia na cal dos papi, mano. Vamos lá, galera. Confia. Ai. Nossa, não, nem ferrando, mano. Errei na frente, velho. Só vai, galera. Minha avó de Fusca. Tomei na já. Modo sério, mano. Aí, rapaz, 15 anos de curso, mano. Galera, lembrando que no final dessa corrida aqui eu criei um buraco negro, mano. Muito massa, super massivo. No centro da Via Láctea do GTA, rapaz. Granola. Muito top, mano. Ficou muito bonito, mano. É muito realista, tá ligado, galera? Ficou muito parecido com o buraco negro da vida real, né, mano? Granola. Então vamos lá, rapaz. Fazer as ondulaçõezinhas aqui. Bem safe, né, mano? Ai, caraca. Vamos lá, galera. Agora a gente vai andar nos tubos. Vocês vão ver que top, mano. Granulo, vamos lá. Fazer as curvinhas aqui. E compartilha pros amigos aí, galera. Muito obrigado pelo feedback de todo mundo, mano. Pegamos 13k agora. Então eu vou compartilhar aí pra gente chegar nos 100k esse ano, hein, galera. Eu confio, meu compadre. Eu também. Essa parte é bem de boa, né, mano? Nunca joguei essa corrida também. Mas não é uma parte tão difícil, né, galera. Eu vou até em primeira pessoa. Eu acho bonito assim, mano, jogar em primeira pessoa. É difícil a gente pegar a primeira pessoa, né? Daí nessas corridas assim dá pra usar a primeira pessoa, né, mano? Olha lá, galera. É uma coisa muito difícil de ser usada, né, galera? Vamos lá, rapaz. Mandar o tufão aqui, meu compadre. Vamos lá. Aqui tá a curvinha. Aí, mano. Essa parte é difícil, galera. Eu assumo, rapaz. Você tá doido, meu compadre. Aí, velho, até tirei da primeira pessoa ali pra não ter caô, mano. Vai ter uma parte de kart já já, mano. Fiquem de olho aí. Beleza? Se vocês gostarem bastante de gravações com o Lipão, eu sei que vocês gostam, deixem nos comentários aí. Tipo, eu adoro vídeos com você jogando com o Lipão. Eu vou trazer bastante, tá ligado? Granola. Vamos lá, rapaz. Aqui eu vou passar o alvo de primeira, né, mano? Lá, galera, mirou. 15 anos de Rocket League, mano. Olha lá, que não vai dar o quê, rapaz? Granola. Bora pra próxima etapa, velho. Galera, vou fazer uma previsão aqui. O GTA 6 vai ser anunciado em junho, mano. Junho. Então, vamos ver se eu vou acertar, mano. Será, rapaz? Veja no próximo capítulo, velho. Free Fire. Essa parte, galera, é muito sensacional. É uma parte de kart, velho. Muito top. Tipo umas mega rampa doida aqui de kart, velho. E você tem que ir com a velocidade máxima, senão você não consegue, né, Moisés? É, lá no final. Não vou dar spoiler o que tem lá no final, rapaz. Vocês gostaram do meu chapéu do like, mano? Vou pra praia, dar um rolê na praia. Vou usar esse chapéu aqui, rapaz. Vou usar até uma sunga. Parceiro, resiste. Mano, pior que sunga, a única que eu tenho sunga aqui é do Ben 10, mano. Tem que ir na velocidade da luz aqui, mano. Vamos lá. Aqui na velocidade da luz, que nós vamos ter que chegar no buraco negro, ó. Estratégia, rapaz. Vamos lá. Velocidade da luz aqui dos papi. Vamos lá, galera. Minha avó de Fusca, mano. Vai, rapaz. Confia.
Ih, galera. Lascou, rapaz. Lascadinho. Velho. Mano, será que bugou, rapaz? Não sei. O Lipão ali, galera, na frente. Vamos lá, Lipão. Confia, velho. Vou inclinar pra trás. Vai que dá boa, rapaz. Confia. Ele foi bem mais pra frente, mano. Será que ele passou, velho? Não passou. Ubisoft. Caraca, deu um chute no cara, mano. Confia, mano. Deixa eu passar, GTA safado. Deixar inclinado 90 graus, mano. Às vezes vai mais pra frente, assim, tá ligado? Assim, ó. Nossa, nem ferrando. Caraca, passei, mano. Nem ferrando, galera. Mil graus. Nem ferrando, mano. Vou ter que mandar mensagem pro Lipão aqui falando que eu passei. Deixa o carro meio 90 graus que eu passei, mano. Deixa ele, tipo, em pé, assim, basicamente, tá ligado? Granulado. Ele tá online aqui no Zap Zap, mano. Tá gravando áudio. Vou até mostrar pra vocês, galera. Não sei se vai aparecer. Tu inclinou pra frente ou tu inclinou pra trás, papito? Inclinei pra frente. Granola. Só você deixar o carro meio que 90 graus, assim, em pé, tá ligado? Daí o carro chega. Mano, vou passar essa parte aqui e vou esperar o Lipão mais pro final da corrida, beleza? Então bora que bora, galera. Agora é uma parte Ásia muito doida aqui, mano. Granolo. Vamos lá, rapaz. Uma parte muito brabita, mano. Vamos lá, ó. Aqui a gente tem que mandar o tufão. Opa, ô... Tomei na jabiraca. Caneta azul. Ubisoft. Aí. Que bateu no vento, mano. O Lipão passou, mano. Aí, galera, passei o macete pra ele. Ele passou, rapaz. Granolo. Assim, invertidão. Opa. Vagalume, mano. Quanto de remédio. XA é o melhor super, mano. Não tem, velho. Ele é brabo, ele traciona assim. Mano, você tem que ver a diferença desse carro pros outros, mano. Super, tá ligado? Ainda bem que a Rockstar não nerfa. Ele nerfa. Não, mano, vai que ele tem papel na mão. E o cara vai ensinar o Lipão. Granola. Vamos inverter o carro aqui, mano. Eu acho muito lindo o jeito que eu inverto o carro, mano. Só se liga, galera. Opa. Opa. Nossa, bonitinho, né, mano? Você tá maluco. Agora é só fazer um flip asen aqui, rapaz. Asiático man. Vamos lá, galera. Só se liga, rapaz. Bem de boas. Aí, galera, bem suave, mano. Eu tô colocando bastante parte Ásia nas minhas corridas pra dar aquela treinadinha, né, mano? Eu não sou um cara que joga muito level Ásia. Vamos lá, galera, só com uma mão aqui, mano. Tem muita galera que pergunta como que voa de moto, mano. Eu fico girando analógico, daí se arruma pro outro lado. Tem que deixar a moto sempre assim, mano, ó. Sempre retinha, assim, tá ligado? E você fica sempre girando, ó. Você sempre gira o analógico. Daí gira pro outro lado pra arrumar a moto, entendeu? Você fica girando loucamente, ó. Olha o que acontece, galera. Ela fica estável até, mano. Bem fácil, mano. Dá pra mim gravar um tutorial, né, mano? Imagina um tutorial de como voar de moto. Aí, galera, eu tô chegando aqui na plataforma. Bem suave. Aí, galera. Bora resetar, mano. Agora a gente vai lá pro céu. Vamos lá, mano. Vamos sair flutuando. Mentira. Vamos decolar lá pro céu, mano. Granula, ó. Não está acima dos limites do jogo, né, mano? Porque... pra fazer o buraco negro tem que ter muita coisinha que não vou falar agora, né? Senão vou ficar 5 horas falando pra vocês. Mas tem muitos macetinhos de como criar o buraco negro. Entendeu, galera? Daí não dá, mano. Aqui, ó. Já vamos lançar lá pra frente, velho. Ó, nós tá alto. Mas, tipo, nós tá quase nos limites aqui. Essa plataforma aqui é o limite oficial do GTA. Eu consigo colocar mais pra cima, só que daí tem que fazer uns bugzinhos. Caraca, eu passei o Lipão, mano. Granola, eu tava falando, nem me liguei, mano. Vamos esperar o Lipão aqui, galera. Então, rapaz, eu já joguei, né? Vamos esperar ele, velho. Mano, vou mostrar pra vocês então, por enquanto, né? Eu não vou terminar a corrida. Vou mostrar o buraco negro, mano. Olha que massa, galera. Ficou muito parecido com o buraco negro, galera. Na verdade, é um buraco negro, mano. Olha que massa, ele tá bem alto assim, dá uma sensação bem top, né, galera? Olha, galera, só se liga, rapaz. Olha que lindo, mano, parece muito um buraco negro, galera. Eu acho muito top a astronomia, tá ligado, galera? O Batmóvel é um foguete. Espaçonave. Lá atrás eu tive que fazer uns maracutais, senão eu ia gastar muito objeto, galera. E pra fazer aquele negócio redondo ali, eu gastei bastante objeto. Mas valeu a pena, né, mano? Ficou muito top, rapaz. Bonito. 2000 anos depois. Ô, Lipão, galera. Aí, rapaz, capotou o Corsa, mano. Vamos lá, Lipão, vou derrubar o Lipão, galera. Granola, quase que eu derrubei. Granolo. Vamos lá, Lipão. Vamos lá, rapaz. Derrubar o Lipão, galera.
Vagalume! Ó, ele vai ter que voltar pra trás, vou dar um chute nele, mano. Vou trollar o Lipão, rapaz! Toma, rapaz! Trolei o Lipão, granulo! Você vai na frente e vou atrás. Granulo. Deu um chute nele, mano. Rapaz. Lá, galera. Muito bonito, né, mano? Buraco negro, rapaz. Vamos lá, galera. Vamos voar no buraco negro, rapaz. Vamos lá, mano. Ó. O Lipão foi ali. Não ficou muito lindo esse buraco negro, rapaz. Você tá maluco, rapaz. Tá maluco aqui. Nós pegamos o checkpoint aqui atrás. E agora a gente vai se transformar, mano. Granola. Mano, eu não ia colocar essa parte, galera, mas eu coloquei, sabe por quê? Tipo, eu ia fazer, tipo, encostar um buraco negro e você já sumir, entendeu, galera? Mas daí ia ficar mais chato, né? Assim a gente dá pra ter outras visões, né, do buraco negro, rapaz. É bonito, ó. Pra nós ver ele certinho, mano, ó. Que bonito, rapaz. Uma obra de arte aqui no GTA, né, galera? Rapidamente. Vamos lá, Lipão. Você tem que chegar em primeiro porque eu já joguei. Nunca joguei, rapaz. Vamos lá, Lipão. Pode terminar, meu compadre. Somos nós. Olha lá, galera. Terminou. E agora eu vou terminar também. Ah, vai mesmo? Fui Fire de novo. Esse foi o vídeo. Obrigado por ter assistido. Rapidamente. Ó, o chapéu do like, hein? Falou!